Olá, uma ótima tarde para todos que acompanham o Sul de hoje. Para falar destas demandas dos telespectadores, aqui comigo no estúdio, Isaías Gabriel, ele que é o atual secretário de obras de Cachoeira do Sul, e também a autoridade de trânsito. Seja muito bem-vindo. Boa tarde, Gabriela. Muito obrigado. Isaías, a gente quer começar falando de qual a metodologia utilizada para trabalho da Secretaria de Obras, porque a gente teve anteriormente o uso de mutirões, né? Certo. Mas isso não está ocorrendo agora certo na verdade nós sempre utilizamos na secretaria de obras desde o início do nosso governo o sistema multirões e o sistema emergencial eu sempre tenho uma equipe trabalhando no um multirão e uma mesma equipe fazendo emergenciais ocorre que como teve muitas chuvas um tempo atrás é, eu assumindo a secretaria eu optei em primeiro em vez de seguir o mutirão, eu optei em fazer uma emergencial digamos global com todas as minhas equipes tendo em vista que a chuva né, deu muitos problemas então, em seguida, agora eu acredito que, se o clima me permitir novamente, em um período de 10 dias, aí nós voltamos com o trabalho de mutirões. Secretário, são diversas as reclamações, claro que também elogios, né? O trabalho ah. da prefeitura, que chegam aqui no NT Por isso, a gente quer mostrar para você e também, né, para essas pessoas que mandam, um pouco dessas mensagens. Perfeito. A gente quer começar com a mensagem da Karina Loreto. Ela que é moradora aqui de Cachoeira do Sul, e ela está mandando para a gente essa demanda aí. A Karina, secretário, ela é moradora do loteamento germano aqui em Cachoeira do Sul e ela está reclamando das ruas. Segundo ela, dá pena de ver o ônibus passar por lá. Certo. É, o loteamento germano, nós tivemos um trabalho feito lá, né, eu coloquei até as duas patrolas a fazer um cascalhamento, foi mais no início do ano. Né, as ruas já estavam com bastante problemas, nós conseguimos solucionar. É claro que com essas chuvas, né, a estrada de chão ela vai trazer outros problemas. Mas, como eu estava falando anteriormente, se der tudo certo no meu cronograma, a questão do clima, no prazo de 10 dias eu estou trazendo as patroas da Zona Norte, trazendo para essa região mais de baixo. Então eu creio que eu vou estar tá conseguindo fazer um bom trabalho ali. A questão dos ônibus vale salientar, Gabriela, é que é, muitas perguntas as pessoas têm a questão do ônibus, da, das condições das estradas, das ruas, enfim. É, hoje, é, diante de um relatório técnico da empresa que está fazendo a licitação dos ônibus, a gente tem que apenas 10 quilômetros de via não são pavimentados. Então, é, no entender dela, dá, ela tem pena de ver o ônibus passar, mas eu quero salientar que se tem algum problema com o ônibus, não é somente as estradas do município. Vamos à próxima mensagem, então, é do Roberto da Silva, ele também é morador aqui de Cachoeira do Sul este morador ele está pedindo que a prefeitura vá até a rua Gonçalo de Carvalho ali na mensagem ele pede que coloque uma carga de terra mas não é bem isso né é uma carga de cascalho na verdade de é, forma é, da forma como está o clima hoje se eu colocar uma carga de terra ali não passa mais ninguém né mas sim, eu entendi o, o que ele pediu, uma carga de cascalho. Como eu disse, eu estou com as patroas na Zona Norte. Infelizmente, essa semana eu não consegui fazer nada, diante do clima, muita chuva. Mas a semana que vem eu pretendo terminar o um cascalhamento então, no bairro Quinta da Boa Vista. Ali é bem próximo, eu já posso passar ali e resolver o problema dessa rua. Secretária, a nossa próxima mensagem, ela fala da questão dos buracos da Corsã. É do Everson e ele reclama que lá na rua Larico Ribeiro, entre o Senai, o antigo Senai, e o Hotel União pode, inclusive, segundo ele, causar acidente. Tem tido várias reclamações a respeito desses problemas. É bom para que o contribuinte saiba como é que funciona. Existe uma lei municipal na questão desse trabalho e a corça tem até 24 horas para resolver o problema. É, se ela não resolve esse problema, nossas fiscais de posturas entram em ação, dão uma notificação para que seja resolvido em breve. Enquanto não se resolve o problema, é corrida uma multa. Essa multa é diária. Se a correção demorar 10, 12 dias para resolver o problema, ela vai estar tá correndo a multa até que a Cursão, então nos mostre que o problema foi solucionado e nós possamos então encaminhar um fiscal de posturas e um engenheiro para conferir se o trabalho está bem feito. Já ocorreu de o trabalho não ter sido bem feito, de eu colocar um material ruim, nós como prefeitura, então, dá outra notificação que se refaça o serviço e coloca um material para que então dê condições de trafegabilidade. Secretário, para finalizarmos então as mensagens de telespectadores, Sim. então o Juliane fala lá da rua Rui Ramos, no bairro Marcelos, mas que na verdade você corrigiu, é bairro Bom Retiro, é. né? E a outra mensagem também da Caína, está se referindo à mesma rua. Perfeito. É, conforme a gente estava conversando agora anteriormente, eu estou com as patroas na Zona Norte. Né, e o clima me ajudando, em seguida eu termino o trabalho lá e eu quero voltar para os mutirões de bairro. Aí nós começamos então a fazer uma equipe específica de mutirão de bairros como nós havíamos fazendo. Então, qual é os bairros que são contemplados nesse próximo mutirão? É o Bom Retiro, Barcelos e Tupinambá. Agora vamos mudar um pouquinho de assunto, você Ótimo. também é autoridade de trânsito aqui Sim. de Cachoeira do Sul e você assumiu esse cargo, essa função em junho deste ano. O Vilmar, que era a autoridade de trânsito anterior, assumiu a parte educacional. Efetivamente, quais foram as mudanças? Na Verdade, a questão do trânsito, o pessoal sempre diz que todo o trabalho que nós fizemos é arrecadatório. E essa nunca foi a nossa visão. Portanto, quando nós tivemos blitz, as duas primeiras blitz foram educativas. Colocamos nossos agentes a trabalhar e mostrar para o condutor que ele estava cometendo algum delito, estava alguma coisa errada, para que fosse corrigido. Eu busquei fortalecer essa parte da educação para o trânsito e é um trabalho que nós temos hoje feito em escolas, em empresas, porque eu acredito que se a gente não mudar a cultura da sociedade, investindo em educação, a gente não consegue mudar nada. Então, o que a gente tem feito? Hoje, se tu vê a questão do, do setor de trânsito, tu vê que os fiscais, eh, os agentes de trânsito, perdão, eles estão nos pontos de gargalos. tu chegar às 7 h da manhã, 15 para as 8 da manhã, tu vai achar eles na Saldanha Marinho, próxima à esquina do Rock, tu vai achar na 7 de setembro, tu vai achar próximas escolas João Neves que é para o que nós estamos havendo, que estava acontecendo um problema, risco de acidente. Então a gente pegou e investiu nisso. O trânsito hoje a gente tem investido bastante, pode ver que a semana passada nós conseguimos receber todos os uniformes do cultura ao Boné, né, dando melhores condições para os agentes trabalhar. Nós compramos uma caminhoneta nova para eles, está chegando em breve. Então, eu, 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 eu investi no, no, no setor e no Vilmar no que ele é melhor. Eu vi que ele estava fazendo muito bem essa parte de educação, eu deixei ele cuidando só dessa parte, e nos demais então eu fiquei de autoridade de trânsito para conseguir então, realizar um trabalho bem específico e acho que tem dado certo. Você veio aqui por conta de diversas demandas de telespectadores, foi Sim. por isso que a gente te convidou, né? E uma outra reclamação frequente aqui é por parte de idosos, quanto à falta de vagas devidamente identificadas. Que teria até mais vagas, segundo eles, para deficientes que para idosos. A lei determina 2% das vagas para deficientes e 5% para idosos. Garagens que já não são usadas para este fim, né? Quando que a prefeitura poderá fazer alguma revisão destas vagas? Na verdade, nós já estamos fazendo. É um trabalho que a gente recebeu, um, tivemos uma reunião com o Ministério Público, abordando esse tema. A gente estava com algumas dificuldades que nós compramos materiais, como hastes para fazer placas, placas, e as empresas não nos entregaram. Então, eu acionei a administração do município, pedi que notificasse essas empresas e que a gente pudesse receber logo o material. Já recebemos e já estamos fazendo novas águas de idosos. Qual é a tua opinião sobre o estacionamento rotativo pago? É, o estacionamento rotativo pago é um projeto que nós temos feito baseado já na mobilidade urbana. Que é um trabalho que a prefeitura tem desenvolvido muito bem, em parceria com a Secretaria de Planejamento e Secretaria de Obras. É, eu faço uma pergunta simples: é, aonde deu certo um estacionamento rotativo gratuito? Em nenhum lugar. Então, nós estamos desenvolvendo um trabalho técnico, é, sabendo que nós temos que dar rotatividade aos veículos dentro da cidade, né, e que o trabalho só funciona se nós colocarmos é, uma empresa a, a executar o serviço. Hoje, se o pessoal me pergunta, isso, por que, que os agentes de trânsito não podem fazer é, essa fiscalização? Porque o concurso dele não foi para isso. Hoje, se eu tivesse que investir na prefeitura, fazer com que a prefeitura fizesse todo esse trabalho, eu teria uma despesa no mínimo de 100 mil reais. Estacionamento gratuito não existe. Se existisse, é, teríamos muitos por aí. Viagem em toda a região, nenhum lugar há porque se, se houvesse gratuidade, tu vai ver que no final das contas alguém ia pagar por isso, inclusive aquela pessoa que não tem veículo, porque de alguma outra forma vai ser cobrado. Então, o estacionamento rotativo pago, nós estamos fazendo uma forma de organizar melhor a cidade, dar rotatividade aos veículos e fazer com que a coisa realmente funcione e fique mais organizada. E na tua opinião, por que se fala disso há tanto tempo e não, não foi colocado em prática ainda? Pois é, olha, Gabriela, o que, é que eu vou te dizer? Eu posso dizer que nós assumimos o setor de trânsito no início de fevereiro, né, tu vê que é um período curto, e nós já estamos executando esse trabalho e em seguida vai estar tudo realizado. Então eu posso te responder pelo agora, né? o porquê não foi feito, a gente deixa para que as pessoas que estavam anteriormente possam responder. Quero agradecer a tua presença, a tua vinda aqui, esses esclarecimentos que foram feitos aos telespectadores, muito obrigada a você. Eu agradeço, muito obrigado. Esta foi a entrevista com Isaías Gabriel, ele que é secretário de obras aqui de Cachoeira do Sul e autoridade de trânsito. Eu volto com você.